Grande líder, você tem um desse daqui e não está conseguindo conectar, você não está conseguindo configurar. Fala, grande líder! Eu sou Keyler Lobo e você está no canal da Lobo Import. Então, grande líder, se inscreve logo nesse canal. Olha só, se inscreve logo nesse canal porque hoje eu vou te falar o porquê você não está conseguindo configurar esse cara aqui. Então, segue o líder até o final desse vídeo e sem mais enrolações... Grande líder, a questão é o seguinte, dois pontos. Esse produto aqui, da marca Capbon, ele é um produto novo, ele é um repetidor de sinal novo, ele é um produto vindo da China, é um produto fabricado na China, ele é um produto importado, e ultimamente muitas pessoas estão me procurando para falar desse produto, me pedindo orientações sobre esse produto. E eu resolvi... Pegar um produto desses últimos lotes que vieram para dar uma olhada. Lá atrás, os primeiros produtos que entraram, eles estavam bons. Já os últimos lotes que eu peguei para poder configurar, eu peguei para poder fazer testes. Nenhum dos testes que eu fiz deram bom. Nenhum deles. Todos deram ruim. Todos os testes eu não consegui configurar este repetidor de sinal. Eu fiz vários testes aqui. Fiz testes no Wi-Fi do computador, tentando conectar ele. Fiz testes no Wi-Fi com o celular. Fiz testes colocando o cabo de rede direto nele. E nenhum desses testes deu bom. Nenhum desses testes deu bom. Se você souber como configura esse repetidor, deixa aqui nos comentários ou me chama no WhatsApp, para que eu possa entender, porque até agora, grande líder, tudo que eu fiz aqui, tudo que eu tentei, não deu certo. Se você não conhece de repetidor de sinal, se você não conhece desse produto, não compre esse daqui, porque você vai estar gastando os três ativos que você tem, sua energia, seu tempo e o seu dinheiro. Se esse assunto te interessa, eu vou deixar um vídeo aqui, onde eu mostro um outro repetidor, ele é o Wireless N. Eu falo tudo sobre esse cara, é só você clicar nesse card aqui que você vai ser direcionado para esse outro repetidor de sinal que está dando bom. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa aquele like, se inscreve em nosso canal, Grande Líder, e ativa as notificações para você receber muito mais vídeos como esse daqui. Até o próximo vídeo, fui!